Oh, maravilha. Tinha uma pedra da gente lá. Obrigado. Quem não vejo mais é aquele sobrinho da Lídia. Como é o nome dele? Agora o Urano tá morando pra cá, né? Urano? Urano tá aqui. Aqui é ele lá pra baixo. Tá no bar. Pegar o menos 5 graus de temperatura, isso só mede, só mede. Agora larguei a marvada. Agora não sai pra ligar, só me desculpa. Ah, tá de você?